No, you've been a good friend, and that's in the thick and thin, and I know it's never gonna end. Seu melhor amigo sabe o amor que você tem por ele. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. O Departamento Autônomo de Estradas e Rodagem emitiu na tarde desta sexta-feira, 27 de fevereiro, uma ordem de serviço que autoriza as empresas de transporte coletivo de passageiros a cancelar horários de ônibus intermunicipais. A decisão foi tomada por causa dos bloqueios nas rodovias provocados por protestos de caminhoneiros e demais consequências das manifestações. Como a falta de combustíveis nos postos de abastecimento, as empresas devem anunciar nas estações rodoviárias e nos veículos de comunicação quais linhas serão afetadas pela medida. O DAER deve ser comunicado com 24 horas de antecedência. Os usuários que compraram as passagens antecipadamente serão reembolsados ou terão suas viagens remarcadas, sem maiores prejuízos. Assim que o tráfego nas estradas for normalizado, as linhas retornam aos horários anteriores. Nossa redação entrou em contato com a empresa Expresso Freders, empresa que presta o serviço de transporte coletivo de Tapes a Porto Alegre e outros destinos. E segundo o gerente da empresa em Tapes, não haverá cancelamentos de horários nas readequações. E os passageiros podem ficar tranquilos quanto ao transporte da empresa. Música.